Você já conhece a música tema que o Vitor e o Léo fizeram para o Teleton deste ano? Se sim, é hora de decorar e ensinar para toda a família. Se não, prepare o coração, a emoção vai ser grande. Eu quero saber de você o que tem feito, como tem passado. Eu quero saber de você e quero que saiba que estou do seu lado, Teleton. Eu ligo pra você ficar bem. Eu ligo se você está bem. Fazer o bem é bom, Teleton. Fazer o bem é bom, Teleton. Fazer o bem é bom. Fazer o bem é bom, Teleton. Fazer o bem é bom. Fazer o bem, fazer o bem é bom. Que lindo presente o Vitor e o Léo deram pra gente. Essa música eles tiraram do fundo do coração e mostraram que realmente se importam com o futuro dos pacientes da AACD. E você? Quais são as suas prioridades? Fazer o bem é uma delas? Coloque o coração dos milhares de pais e mães da AACD dentro do seu peito e ajude. Ligue 0500-12345 05 e doe R$5. 0500-12345 15 e doe R$15. 0500-12345 30 e doe R$30. Você também pode doar o valor que quiser no site teleton.org.br. Doando R$90, você ganha o Tonzinho ou a Nina. E se doar R$160, você leva os dois. Fique do lado da vida, faça o bem. Somos todos Teleton. Fazer o bem é bom.